Congratulations on the victory tonight. Give us the feel of how you feel after that performance. Parabéns pela luta de hoje. Como você se sentiu com essa vitória? Obrigado. Quero dizer que eu estou me sentindo muito feliz. Hoje é minha estreia, esperei minha vida toda por isso. E estou muito feliz. Não foi da maneira que eu gosto realmente de nocautear ou finalizar, mas eu consegui a vitória na inteligência. Thank you. Today was I'm happy to finally make my debut in the UFC. Not was the way I wanna, but I'm happy to be to win the fight. But you guys are gonna see a different fight in my next fight. Can you talk about the emotions coming in? Were there nerves tonight? Did you feel any pressure because of the family name you have? What were the feelings like coming in? Você dá para descrever qual foi a emoção que você sentiu hoje, a pressão por ter o nome da família, por ser irmão do campeão? Você pode falar para a gente como é que foi a pressão? Na verdade, eu enquadrei, queria nocautear o cara, meti algumas mãos de encontro nele e meio que me achei um pouco lento na luta. Eu creio que senti um pouco da pressão do evento, um evento muito grandioso como este. Eu senti um pouco gás no primeiro round, consegui recuperar já no segundo. E foi uma luta dura, para mim, mas foi bom para mim. Eu creio que eu ganhei muita experiência com essa luta e consegui ganhar na inteligência. You know, I not feel pressure about my last name, but I feel a little bit slow in this fight. Like, I don't feel like my performance not was good. Was the pressure of the fight in UFC? This gave me the pressure. Not my last name, because this event is huge, is my dream come true, but the next time you're gonna see a much better fighter. The pressure I felt was because he is the UFC, not because I'm brother of Davidson Figueiredo. But you guys, for sure, the next time you're gonna see another fighter. I know you were disappointed, you wanted the finish, but at the end, did you feel confident that you had done enough to win the decision? Eu sei que você queria acabar com a luta, mas no final, você sentiu confiante que tinha vencido a luta? Sim. Eu acredito que fiz o suficiente para vencer a luta. Não consegui nocautear, mas acabei ouvindo meus corners e jogando na inteligência com ele. E acabei botando para baixo, trabalhando um bom cotovelo e realmente ganhei a luta. Yes. In the end, I was sure I won the fight. You know, I listen my corner. I play smart for won this fight because you know my debut in the UFC. But in my mind is come back to train strong and show who is Francisco Figueiredo. Nice. The last thing for me, I mean, as you move forward, do you want to be known as Davison's brother, or do you want people to, you know, not talk about that relationship, you know, and to let you carve out your own path? How do you think about that? Você sabe, você quer ser conhecido como irmão do Davidson Figueiredo, ou você não quer que as pessoas falem? Como é que você se sente sobre isso? Não. Eu realmente quero mostrar trabalho e ser conhecido como Francisco Figueiredo, não como irmão do Davidson Figueiredo. Eu vim aqui para mostrar quem eu sou realmente. E eu vou mostrar para o povo que eu sou um grande campeão e não estou aqui só porque ele é o Davidson Figueiredo, só porque ele é meu irmão. Eu estou aqui porque eu mereço estar aqui. Eu fui campeão de um grande evento na América Latina, então eu mereço estar aqui no UFC. You know, I'm here to be known a Francisco Figueiredo. I'm here because I deserve. I won one of the biggest events in Latin America. I'm going to say the biggest because he's a champion for Jungle Fight. And I want to be known, I want the people understand I'm here because I am the champion of the biggest Latin America event, not because I'm the Davidson Figueiredo brother. And you guys are going to see in my next fight. I'm going to rest 1 week and come back to train stronger than ever. Francisco, right here. The fight, you implemented a very wrestling-based and a lot of grappling. Is that something you were hoping to do before the fight, or did it just present itself in the middle of the fight? Você lutou muito luta agarrada, de derrubar.
É isso que você queria fazer ou você só mudou a estratégia no meio da luta? Não, não. Eu realmente mudei a estratégia no meio da luta. Vi que eu não estava conseguindo nocautear ele. E então resolvi usar a estratégia. Botei para baixo e ganhei a luta na inteligência. No, no, no. I come here to knock out him. But I not feel really good. I say, hey, I'm gonna win this fight and come back strong. This was my mind. But I come here to knock out him. But he not feel really good. You don't know, is it because the pressure of the UFC? But he, when he saw he cannot knock out, he preferred won the fight as a smart fighter. I know you said you wanted to take a week off before you get back into camp. Last year, your brother became a big star because he fought a lot very frequently. Is that something you're also looking to replicate, or do you want to take more time off between fights? Você quer, você vai descansar uma semana. Teu irmão lutou 4 vezes ano passado e se tornou uma grande estrela porque lutar uma luta atrás da outra. Você quer fazer isso? Você quer fazer uma luta atrás da outra? Quando você quer lutar novamente? Sim, quero fazer uma luta atrás da outra. Assim que me chamarem, já vou estar pronto e vou voltar daqui. É, vou visitar minha família no interior uma semana, mas já vou estar pronto. Assim que me chamarem, eu vou estar pronto para lutar. Eu quero fazer história como meu irmão fez. Yes, yes. I wanna fight one fight. Many fights in 2021. I'm gonna rest 1 week and gonna come back to train strong. And I wanna make history the same my brother made. Would it be difficult to fight on the same card as your brother? Do you like fighting separately so you can focus on him and he can focus on you rather than being in the back while he's fighting and vice versa? Você prefere lutar no evento que o teu irmão não lute ou você prefere lutar no evento que teu irmão lute para você ficar esperando, depois esperando ele? O que você prefere? Sim, cara, será um grande prazer lutar no mesmo card que o meu irmão. É, espero que isso aconteça logo. Eu estou muito empolgado para lutar no mesmo card que ele. Não, não. I wanna fight in the same card his brother Davidson gonna fight. This is gonna be a dream for him. Fighting the same day Davidson Figueiredo fight. Francisco aqui. Você tem um jogo mais calmo, né? Pelo menos é o que deu para perceber. É, você sempre foi assim, mesmo sendo nocauteador, você sempre foi assim um pouco mais calmo no tatame? Sim, eu sou um cara que eu espero o momento certo para atacar. Atacar com força e pegar meu adversário de encontro. Mas eu me senti um pouco lento, estava sem a distância, não estava conseguindo chutar ele, usar meus bons chutes que eu gosto. Então, não foi uma grande noite para mim. Não foi do jeito que eu realmente queria lutar com ele. Queria pegar ele. O time do Rivera estava falando ali no final do terceiro round que você estava cansado. Você se sentiu cansado em algum momento no final da luta? Na verdade, eu me senti cansado no primeiro round. Eu acabei sentindo um pouco gasto, mas no último round já estava mais na inteligência mesmo. Vi que eu não ia conseguir nocautear ou finalizar, resolvi ganhar na inteligência. Sabia que ele tinha perdido os 2 rounds e queria dar pressão, mas aí eu consegui botar ele para baixo e ganhei a luta na inteligência. O seu irmão, ele fez alguns intercâmbios, né, no Team Alpha Male. Você também tem interesse em treinar em alguma outra academia fora do país? Eu tenho vontade de visitar as outras academias fora do país. É, na Tailândia, eu tenho muita vontade de ir na Tailândia, treinar Muay Thai. Mas quando eu tiver com preparação para luta mesmo, com luta fechada, eu prefiro treinar com o meu time mesmo. Olhando para trás, né, tudo que vocês passaram para chegar até aqui, a família Figueiredo, agora vê seu irmão campeão e hoje a sua estreia, como é que você está se sentindo? Pois é, cara, realmente para mim é muito grande. Quando eu assinei realmente com o UFC, passou um filme na minha cabeça, quando nós começamos, de onde nós saímos e onde nós conseguimos chegar, com muito trabalho. Então, realmente, eu me sinto muito feliz por não ter desistido nos momentos difíceis, nos momentos que nós sentimos vontade de desistir. Então, eu me sinto muito feliz. Depois dessa estreia, você acha que dá para viver exclusivamente do MMA? Com certeza. Eu acredito que as coisas vão melhorar para mim. Não só para mim, para minha família. E como já melhorou depois que meu irmão entrou no UFC, mas eu acredito que agora vai melhorar muito mais. Obrigado. Aqui. Aqui, Francisco. Thank you, guys. Thank you. Bye-bye. Aqui, Francisco. Pergunta aqui. Passaram a sua primeira luta, né? Sua estreia. Você olha para a categoria, pensa em subir um degrau de cada vez ou você já se sente pronto para enfrentar um top 15? Você quer fazer uma,
uma ascensão rápida dentro do Ultimate? Não, cara, eu quero ir... Eu ainda não posso pedir um top 10. Eu acredito que eu tenho muito que melhorar. É, não foi nem meus 50% hoje aqui no Ultimate. Mas eu tenho muito que mostrar nessa categoria ainda. Foi minha primeira vez lutando nas 57. É, sempre lutei na 61. E eu nunca tinha batido assim 57. Eu acredito que foi uma experiência que valeu a pena. Foi uma guerra hoje, mas eu prometo voltar muito melhor na próxima. Como é que é para você ter por perto? Você tem o Davidson, treina com você, está na rotina dele o tempo inteiro, mas como é que é a tua relação quando você cruza com o cinturão do Davidson? Você sonha, você olha, tem algum tipo de relação ali para te motivar ainda mais? É, cara, para mim, olhar o meu irmão como campeão, eu me sinto muito alto. Mas com ele, assim, eu não consigo olhar ele como um campeão. Eu olho ele como meu irmão, cara. Sabe, eu não consigo ver ele assim, ah, caramba, o Davis campeão do UFC. Não, eu enxergo ele assim como meu irmão, uma pessoa que a gente foi criado junto. E não tenho assim, mas tenho muito orgulho dele, por ele ser quem ele é, campeão. Inevitavelmente as pessoas vão fazer comparações entre vocês, analisar o estilo de luta de vocês. Isso é algo que te agrada? Você gosta desse pensamento de dobradinha, de ser irmão e ter um estilo parecido? Ou você quer, de alguma forma, mostrar que é um lutador diferente? O Davidson é um cara, você é outro? Na verdade, eu quero mostrar que eu sou um cara diferente nessa categoria. Hoje não consegui mostrar realmente meu jogo, mas eu sou um cara... Nunca houve um cara como eu, do meu estilo, nessa categoria. Vocês vão ver em breve. Yeah, bora.